investigações da possível fraude na vacinação do cantor Wesley Safadão, chegar uma nova versão sobre o motivo pelo qual o cantor optou por escolher a vacina que ia tomar. Segundo uma reportagem do Diário do Nordeste, o cantor teria articulado a imunização com a vacina de dose única, a da Janssen, porque ela é aceita nos Estados Unidos e no México, países nos quais ele tem uma turnê marcada. A reportagem afirma que um ex-funcionário do cantor organizou o esquema. Tudo foi apurado pelo Ministério Público do Ceará, a partir da análise de documentos e dados que foram oferecidos pela Secretaria Municipal de Saúde, na sindicância que apura as irregularidades. Vale lembrar que a esposa do cantor, Tiane Dantas, também se vacinou no mesmo dia e local. Ela não poderia ter sido imunizada, pois não estava na faixa etária autorizada na época. O cantor Wesley Safadão e sua mulher Tiane Dantas foram indiciados pelo Ministério Público após a apuração de irregularidades na aplicação de suas vacinas em Fortaleza, no Ceará. Segundo informações do G1, o inquérito já foi encaminhado ao Tribunal de Justiça do Ceará. Eles serão investigados pelos crimes de peculato e infração à determinação do poder público. Para mais informações, acompanhe o canal Fique Por Dentro News. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho.